Andei por estradas sem rumo e sem fé, perdido nas sombras, cansado de pé. Mas um dia o vento do céu soprou, e no som do silêncio Jesus me chamou. Deixei o passado cair no chão, lavei minha alma com oração. Entre a cruz e o chapéu fiz meu juramento de céu, dobrei o joelho na terra e senti o amor fiel. Entre o campo e o altar deixei o orgulho no pó. Hoje sou um cowboy de Cristo, Ele cavalga comigo agora. Na beira da estrada encontrei o perdão, nas mãos calejadas nasceu gratidão. O sol me queimava, mas algo brilhou. Era a luz do Espírito que me alcançou. Não preciso de ouro nem de multidão, basta o som do céu no meu coração.